Prezados irmãos, boa tarde. Boa tarde, uma boa noite, né? Talvez o cara ficou confuso, né? Foi, aconteceu tudo tão rápido, né? Mas missão dada, missão cumprida. Nós estamos aqui para substituir o nosso companheiro Zé Machado, que teve um problema familiar, que não vai poder estar conosco. Essa movimentação que vocês estão vendo é porque nós vamos aproveitar um estudo que nós temos feito em PowerPoint para nós fazermos a nosso estudo da noite de hoje. Infelizmente, o recado que eu ia usar o PowerPoint não chegou primeiro, eu cheguei primeiro do recado, então deu essa pequena movimentação aí do início. Mas, meus irmãos, nós hoje escolhemos para conversar com vocês alguns aspectos do livro Nosso Lar, né? Isso ainda está muito vivo aí na cabeça de todo mundo. O filme que nós pudemos assistir no ano passado, né? No ano aí do centenário do nosso querido Francisco Cândido Xavier, a gente pôde assistir a uma série de eventos comemorativos. E um deles foi o filme. Tivemos um filme sobre a vida do Chico, né? E tivemos o filme Nosso Lar. Acredito que tenham sido os dois principais eventos, ou os que mais marcaram, pelo menos, em relação ao centenário do nosso companheiro Chico Xavier. É importante que se diga que o filme, apesar de toda aquela beleza plástica que a gente vê, a atualização dos cenários da época em que o livro foi escrito, porque o livro foi escrito, ele veio a lume, né? Ele foi publicado em 1943, mas ele começou a ser escrito pelo nosso querido Chico Xavier, né? André Luiz começou a escrever através de Chico Xavier em 1939, finalzinho da década de 30, portanto. Então o filme trouxe essa vantagem para nós, né? Ele atualizou aquelas visões, aquelas belezas que o livro Nosso Lar trazia para nós. Mas é importante que se diga que, tirando esse aspecto, o filme não rivaliza com o livro. O livro é muito mais rico, tem muito mais detalhes, tem muito mais informações para nós espíritas, nós que temos a certeza da vida espiritual, e portanto é importante que a gente leia o livro, que a gente estude o livro, né? Esse período aqui, esse ano de 2011, nós estamos com três turmas estudando Nosso Lar aqui na nossa casa. Temos uma turma às sextas-feiras à tarde, outra às sextas-feiras à noite e uma turma sábado à tarde. Então são três turmas debruçando-se sobre o mesmo tema, sobre o livro Nosso Lar, tentando esmiuçar os seus detalhes e todo tentando dessa forma fazer com que nós nos sintamos atraídos, né, pelo aprofundamento do que o livro trata para nós. Então, o meu objetivo aqui hoje é justamente tentar mostrar a vocês alguns desses aspectos e fazer com que vocês se sintam estimulados a se engajarem nessas turmas ou até proporem a criação de novas, para que nós possamos conhecer melhor o mundo espiritual. Porque, afinal de contas, essa é a certeza que eles têm, né? Essa é uma das certezas que nós temos, a de que nós iremos voltar para o mundo espiritual, de onde nós viemos. Nós não nos lembramos, mas nós temos a certeza de que vamos voltar para lá. Não é verdade? Às vezes a gente fica meio claudicante, né? Poxa, não estou muito convicto, não. Só falta o Espírito se materializar na nossa frente para que a gente tenha certeza. E às vezes o Espírito se materializa e a gente fica com medo, sai correndo, o Espírito para um lado, a gente para o outro. Não é verdade? Mas o fato é que nós vamos desencarnar, gente. Não tem jeito, né? Isso é tão certo que no direito isso é considerado um fato jurídico natural, né? A morte é considerada um fato jurídico natural. Então, nós vamos morrer. Quer dizer, o nosso corpo vai morrer. Nós vamos para o mundo espiritual.
reencontrar nossos afetos, vamos reencontrar nossos familiares que partiram antes de nós, nossos pais, nossos avós, nossos irmãos, nossos amigos, nossos cônjuges. É, isso é um consolo enorme, a gente poder reencontrar aquelas pessoas que na partida nos deixaram tão tristes. Que alegria vai ser, não é, pessoal? Então é isso. Essa é a certeza que a gente tem. Agora, também vamos reencontrar os nossos desafetos, se nós nos cultivamos aqui da nossa presença e existência. Daí a necessidade de nós nos determos na prática do bem, nos determos em procurar acertar as nossas diferenças com aquele que pode ser o nosso desafeto na presente encarnação. Bom, então nós fizemos aí umas transparências para que a gente possa orientar a nossa caminhada. A capa do livro, a atual é essa. A tradicional, que talvez alguns de vocês tenham, está meio papel, não está dando para perceber bem, mas essa capinha aqui, branca e vermelha, é uma capa tradicional do livro Nosso Lar. O meu é dessa época ainda, eu não comprei esse novo aí. Mas esse novo vem com uma diagramação mais caprichada, está mais esmerado, mas o texto é o mesmo. Bem, o que dizer do livro? Que ele não é o primeiro livro do nosso querido Chico Xavier. O primeiro livro psicografado por ele. A gente tem a certeza de que é o 19º livro. O primeiro é o Parnaso de Além Túmulo, né? Como nós sabemos, que foi um livro que marcou, trouxe um grande impacto. O Parnaso de Além Túmulo é uma coletânea de poesias espíritas. Há vários estudos sobre Parnaso de Além Túmulo, feitos por estudiosos de literatura, que procuram mostrar, não apenas procuram, mas mostram a semelhança dos textos psicografados pelo Chico com os textos escritos pelo autor desencarnado agora, quando ele estava encarnado ainda. Então temos Augusto dos Anjos, Gregório de Mato, tem uma porção de autores célebres, né, no livro Parnaso de Além Túmulo. Então o Nosso Lar é o 19º. Parnaso de Além Túmulo trouxe assim um grande rebuliço no meio espírita. E depois dele acredito que Nosso Lar. Porque Nosso Lar trouxe uma visão do mundo espiritual. Muita gente achava que era um livro de ficção científica, né? Uma coisa realmente que não tinha sentido. Hoje, o livro Nosso Lar é o campeão de venda dos livros psicografados pelo Chico. É um best-seller, como a gente pode dizer, né? O livro que é considerado extremamente popular e é incluído na lista dos mais vendidos. Continua. É o livro mais vendido aí dos livros de Chico Xavier. Em 1943, isso aí é um trechinho do livro, um dos livros que tratou da vida do Chico, é inclusive o que baseou o filme, que é o livro do Marcel Sotomayor, As Vidas de Chico Xavier. Em 1943, Chico Xavier começou a colocar no papel seu best-seller, Nosso Lar, assinado por um tal de André Luiz. Um tal de André Luiz, porque André Luiz não tinha escrito nada até então, esse livro foi o primeiro dele. Né? Em 1943, o livro foi colocado no papel e foi editado. Mas se reporta a uma época anterior, que é a época do início da Grande Guerra, final da década de 30, portanto. A grande pergunta que fica é: quem é esse tal de André Luiz? Quem foi André Luiz? Essa é uma dúvida que muitos de nós traz consigo. Comenta-se no meio espírita que André Luiz teria sido Oswaldo Cruz. Mas houve em 2004 uma publicação no Anuário Espírita. É André Luiz, segundo foi retratado por um desenhista, o Jô, né, o nome do desenhista era Jô, ele foi visto pelo nosso querido Valdo Vieira, e enquanto o Valdo Vieira via o André Luiz, ele dizia para o Jô as características, e o Jô então construiu essa fotografia, construiu essa gravura aí, né, esse desenho,
do André Luiz. Bom, mas estou retomando, né? Em 2004 houve uma publicação, Manual Espírita, que é uma publicação anual, né? Em que o Hércio Arantes, que é um jornalista espírita, nos faz essa revelação aí. Em 20 de fevereiro de 1993, está dando para todo mundo ler ou se apagar a luz, aí vai dar para melhorar, pessoal? Vamos dar uma apagadinha aqui para ver como é que fica. Melhorou? O pessoal vai dormir nessa penumbra, não, né? Então vamos lá. Em 20 de fevereiro de 1993, no fim de semana, ao visitar o Espado Médio Chico Xavier, sua residência, tivemos uma surpresa feliz. Juntamente com três familiares, entramos na copa de sua casa, local habitual em que ele recebia os visitantes, encontrando-o sentado em uma palestra com alguns confrades, dentre eles Dorival Sortino, presidente das Casas Fraternais do Nazareno, Santo André, e um médico já idoso do Rio Grande do Sul, que integrou a última turma de alunos do Dr. Carlos Chagas, no Rio de Janeiro. Este, quando residia nos Estados Unidos, teria auxiliado o médico quando em uma de suas viagens naquele país. Logo depois que chegamos, Chico e o médico passaram a dialogar sobre a figura do professor Dr. Carlos Chagas, médico e cientista brasileiro. A certa altura da conversa, aqui que está mais importante, botei a amarelinha aí para te ver, Chico abordou uma questão que muito me surpreendeu, pois o esclarecimento da mesa nunca havia sido divulgado. Contou-nos então, com naturalidade, que ao terminar a psicografia do livro Nosso Lar, esperava que o seu autor, Dr. Carlos Chagas, usasse o próprio nome da última encarnação. Mas, para sua surpresa, certa noite o espírito comunicante informou-lhe que, para não criar problemas ao médium, usaria um pseudônimo. E dentro de um ano, ele entenderia melhor esta decisão. Então, esta é uma revelação, né? A seguir, Chico perguntou-lhe qual pseudônimo ele usaria. Então, o autor olhou o irmão do médium, chamado André Luiz, que dormia na cama ao lado, e disse que usaria o nome dele. E assim foi feito. Né? Então, esta revelação do Hércio Arantes veio trazer luz, né, para, afinal de contas, quem, na verdade, teria sido André Luiz. André Luiz, segundo este pensamento, foi o nosso querido Carlos Chagas. Aquele finalzinho ali que diz que um ano depois que entenderia, nós, 1943, isso aconteceu, um ano depois, nós tivemos um problema em relação a um dos livros psicografados pelo Chico, foi um livro psicografado pelo Humberto Campos. O Chico psicografou vários livros, e o Humberto Campos deu novas mensagens, um desse livro, Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, Boa Nova, livros que ele assina como Humberto de Campos. Diante disso, a família de Humberto Campos veio a juízo reclamar os direitos autorais, né? Porque se Humberto Campos estava escrevendo, então a família teria direito aos direitos autorais. Isso gerou um processo judicial, e esse processo judicial acabou se encerrando com a vitória da Federação Espírita Brasileira, que tinha, por opção do Chico Xavier, os direitos autorais daquelas obras de Humberto Campos e todas as obras por ele psicografadas, Chico Xavier, todas editadas pela Federação, foram doadas para a Federação Espírita Brasileira. Então, o episódio que um ano depois justificaria o fato de ele não ter querido se intitular Carlos Chagas, mas sim André Luiz, é porque André Luiz não era conhecido de ninguém, mas Carlos Chagas, talvez a família quisesse reclamar, como a de Humberto Campos, os direitos autorais da obra. Então é isso. Esta versão, devo dizer que não é aceita unanimemente. Existem outros companheiros que, dentro do próprio movimento espírita, companheiros contestadores, que têm outras versões, mas esta me parece bastante racional,
pela autenticidade que o nosso Hércio deu, testemunho de pessoas que estavam e participaram dessa reunião e podiam, portanto, atestar. O artigo é rico, o artigo traz inclusive o testemunho dessas pessoas, o artigo do livro Anuário Espírita de 2004. Esse aí é o Carlos Chagas, né? Veja uma semelhança do Carlos Chagas, com bigode e tudo mais, né? Com o André Luiz, né? Quer dizer, me parece, apesar do Carlos Chagas ter o rosto mais alongado e o André Luiz ainda com o rosto mais cheio, né? Mas o bigode é inconfundível. Bom, aí a gente começa a querer buscar na vida de Carlos Chagas justamente a correspondência dos fatos que cercam a figura de André Luiz no nosso livro, Nosso Lar. Só que o Chico, no próprio livro, diz assim: ó, não perca tempo, pois a biografia de André Luiz e Nosso Lar está toda truncada, né? Então, tudo aquilo que está ali em Nosso Lar, o nome da mulher do André Luiz, a quantidade de filhos, não está necessariamente correspondendo à verdade, né? Porque a biografia está truncada justamente para não permitir a identificação naquele momento do vulto que escreveu a obra. Carlos Ribeiro Chiniano Chagas nasceu em 9 de julho de 1879, numa fazenda próxima à cidade de Oliveira, em Minas Gerais, e faleceu aos 55 por problemas cardíacos, em 8 de novembro de 34. O livro começou a ser escrito no final da década de 30. Então, por este ângulo aí, perfeitamente possível que Carlos Chagas tenha realmente escrito o livro. Além de problemas cardíacos, no livro a gente vai ver que o André Luiz desencarnou com um problema intestinal, né? Então, um câncer. Então, não dá para a gente poder avaliar a semelhança das duas personalidades pelos fatos que cercaram o Carlos Chagas. Bom, na biografia do Chico, né, naquele livro que o Souto Maior escreveu, Marcelo Souto Maior, As Vidas de Chico Xavier, ele diz assim: ó, o texto pegou o mineiro de surpresa. Era diferente de tudo que ele já tinha escrito. Escrevia o cotidiano numa cidade espiritual próxima à terra, uma zona de transição fundada por portugueses, em algum ponto do espaço, mais perto do sol do que da terra do século XVI. Em algum ponto do espaço, a gente vai vendo, vai lendo, né? E vai lendo depois o livro Cidade do Além, né? Que também traz detalhes sobre a colônia Nosso Lar. E a gente fica sabendo que esse algum lugar do espaço é aqui, próximo à cidade do Rio de Janeiro, né? Nosso Lar é uma cidade, portanto, próxima ao Rio de Janeiro, uma colônia espiritual próxima à cidade do Rio de Janeiro. E os estudos da doutrina vão nos mostrando que existem outras colônias, não existe só essa. Desde o primeiro momento, a impressão que se tem é que em todo o mundo existe só uma colônia, Nosso Lar, mas não. Existem várias colônias aqui no Brasil e em outros países do mundo, evidentemente, para onde os espíritos vão e se retemperam para novas vindas para o mundo material e idas ou voltas para o mundo espiritual, né? Temos notícias aí, por exemplo, de Alvorada Nova, que fica próximo a São Paulo, e como paulista gosta de praia, a gente tem notícia que fica sobre a cidade de Santos, lá em São Paulo, né? Alvorada Nova, temos várias, Campos da Paz, Morada, temos várias colônias espirituais, né? E não apenas Nosso Lar, como a primeira leitura do livro poderia sugerir. Souto Maior então continua: era para ali ou para comunidades parecidas com aquela que muita gente ia após a morte, né? Então, quando a gente desencarna, a gente vai para o mundo espiritual. E se tivermos méritos suficientes, iremos para uma dessas colônias, onde a vida, nós vamos ver, é bastante organizada. E pelo que a gente lê no livro Nosso Lar, até mais organizada do que na própria cidade do Rio de Janeiro. Souto Maior ainda diz: nada de céu, de inferno, de purgatório.
A população, formada por cerca de 1 milhão de habitantes, vivia às voltas com burocracia tão intrincada quanto a terráquea. 1 milhão de habitantes naquela época, né? 39. É, isso foi uma coisa que me, agora me despertou a curiosidade, mas eu não fui ver. Mas no Rio de Janeiro eu acredito que tivesse mais ou menos isso, ou um pouco mais do que isso, em 1939. Quer dizer, se hoje nós temos aí cerca de 10 milhões aqui no Rio de Janeiro, nosso lar deve estar mais ou menos com essa quantidade de habitantes no dia de hoje. Deve estar muito mais complexa, com muito mais serviços, né? Deve estar muito mais interessante para todos nós. Doutor Paulo ainda diz mais um pouquinho sobre o nosso lar. Os moradores do nosso lar se submetiam a regras ditadas por instâncias como a Governadoria Geral, o Ministério da Regeneração, o Ministério do Esclarecimento, o Ministério da Elevação. Aí nós vamos no texto, no livro Nosso Lar, para confirmar isso. E lá no livro ele diz assim: a colônia, que é essencialmente trabalho e realização, divide-se em 6 ministérios. Então são 6 ministérios. Orientados cada qual por 12 ministros. Temos os Ministérios da Regeneração, do Auxílio, da Comunicação, do Esclarecimento, da Elevação e da União Divina. 6 ministros em cada uma. Em cada um, né? Em cada um desses ministérios. Estão aí melhor organizados aí, ó. De cima para baixo. Do mais próximo dos, vamos dizer assim, da perfeição, para do menos materializado para o mais materializado, né? Então, da União Divina, não está ali no texto, né? Os 4 primeiros nos aproximam das esferas terrestres. Os 2 últimos nos ligam ao plano superior. Os 2 últimos são justamente o que na minha representação diz, em primeiro lugar, União Divina e Elevação, mais perto do plano superior, e Esclarecimento, Comunicação, Auxílio e Regeneração, nessa hora aí, estão mais perto da vida material que nós temos. Os serviços mais grosseiros localizam-se no Ministério da Regeneração, os mais sublimes no da União Divina. Isso aí é texto lá do livro Nosso Lar, para confirmar aí as nossas palavras nesse instante. Bom, então nós estamos vendo aí a complexidade da cidade, né? Uma cidade organizada, 6 ministérios, 6 ministros, 12 ministros em cada um desses 6 ministérios, 72 ministros ao todo. Quem leu o livro Nosso Lar, ou até mesmo quem viu o filme, viu lá que o Clarencio é um desses ministros, né? É o ministro que justamente faz socorrer o André Luiz quando ele está sofrendo numa zona de sofrimento chamada umbral, que nós vamos ver já já. Então é através da prece do nosso querido André Luiz que ele é resgatado pelo Clarencio e que é levado para a cidade de Nosso Lar. É isso, esse fato, né, do nosso André Luiz ter sido resgatado lá no umbral, serve de alerta para todos nós. Aliás, eu acho que esse é o grande objetivo desse trecho do livro, né? Porque a gente para pensar assim: André Luiz passou 8 anos no umbral, e a gente vai vendo ao longo do livro que ele, tendo sido médico, ele teve a oportunidade de fazer muito bem a muitas pessoas. Então tinha muitos créditos espirituais, e ainda assim passou 8 anos no umbral. A gente começa a coçar a cabeça, né? Poxa, e nós que não somos médicos e que talvez não tenhamos tido tantas oportunidades de fazer o bem como André Luiz, quanto tempo a gente vai passar no umbral? A gente começa a coçar a cabeça. Então, eu acho que o objetivo do livro é dar esse susto na gente mesmo, para que a gente possa, né, sair fazendo o que puder nesta existência, nesta vida material, para nos tornarmos cada vez melhores, né, cada vez mais aptos a estar no mundo espiritual lá em Nosso Lar. Bom, o Souto Maior nos fala do meio de transporte que existe lá em Nosso Lar. O meio de transporte, por exemplo, era bem invertido. Um aeróbus, carro comprido, suspenso a 5 metros de altura, que parecia ligado a fios invisíveis. Era, portanto, semelhante ao bondinho do Pão de Açúcar. Isso no livro, né? Quem viu o filme viu um tremendo trem-bala lá, né? Representando lá
com aerógrafos lá em nosso lar. É já uma outra concepção de meio de transporte, mas ainda o meio de transporte coletivo. Para que o aerógrafo, o espírito encarnado se locomove na velocidade do pensamento? Isso aí eu me perguntei quando li sobre esse texto, né? Ora, a gente aprende lá no livro dos Espíritos, quando nós desencarnamos, nós nos comunicamos pelo pensamento. Ué, nos comunicamos pelo pensamento, e quando nós pensamos, nós imediatamente nos vemos no lugar que nós pensamos. Isso está dito lá no livro dos Espíritos. Essa locomoção rápida assim. Para que o aerógrafo, então, se na colônia do nosso lar, né, nós temos aí essas facilidades todas? Bem, então esse é o objetivo da nossa pesquisa, né? Então ele diz, ó, nesse dia voltei a nosso lar em companhia de Narcisa. Esse é um trechinho do livro, lá no finalzinho. Em companhia de Narcisa, e pela primeira vez experimentei a capacidade de volitação. No momento ganhávamos grandes distâncias, a bandeira da alegria desfraldara-se em meu íntimo. Pensei esse texto no livro, esse trecho aí, para nós vermos que também existe a possibilidade, lá em nosso lar, né, dos espíritos viajarem com essa velocidade do pensamento, que nos fala o livro dos Espíritos. Mas por que que isso não é uma regra geral para todos os que estão em nosso lar? Por que então aerógrafos? Porque só foi possível levitar nesse momento, se ele podia levitar. Foi o momento em que ele se desapegou de suas preocupações com a família encarnada. Essa é a conclusão nossa. Reconhecia eu mesmo, aí a palavra de André Luiz, que vigorosos laços de inferioridade se haviam rompido dentro de mim para sempre. Capítulo 50, é o último capítulo do livro. Nesse capítulo aí, o André Luiz, ele passa o livro todo ansioso para rever a sua família. Naquela ilusão de que a mulher, todo o tempo transcorrido, 8 anos de umbral, mais o tempo todo lá de nosso lar, que a família estava saudosa dele. E a mulher o estava aguardando ansiosamente. E quando ele chega e se defronta com a dura realidade, encontra a mulher, a Zélia, encontra a Zélia já casada com outro homem, ele entra em parafuso. Né? Por essa ele não esperava. Ele esperava uma mulher fiel para todo sempre. E aí então se dá o que estamos vendo aí. E no primeiro momento ele reage, mas logo levado pelos laços da fraternidade legítima que ele tinha aprendido a conquistar durante o seu período de estágio lá em nosso lar, o André Luiz então acaba auxiliando na cura do marido da Zélia, o nome dele é Ernesto, ele estava, pelo que tudo indica, estava com um problema de pneumonia. Nesta época, a pneumonia era uma doença ainda incurável. E aí então, ele, com o auxílio de Narcisa, que é uma enfermeira de nosso lar, uma pessoa boníssima, um espírito boníssimo, ele consegue então ajudar na cura do Ernesto. E quando isso acontece, é o que ele fala ali, né? Sente como se vigorosos laços de inferioridade se tenham rompido dentro dele. Que laços eram esses? Eram os laços que o ligavam à matéria. Porque a gente pensa que o apego a bens materiais, o apego às coisas materiais, muitos de nós pensa que é o apego, por exemplo, à cama que a gente dorme, ao livro de predileção, à televisão, sei lá, aos nossos atos, isso também é, tudo isso também é. Mas o apego aos nossos familiares, o apego à nossa rotina, isso também é apego. E isso também nos dificulta no mundo espiritual. Então é isso que ele quer nos retratar aí. A partir do momento que ele percebeu que a família dele já estava num outro caminho e que ele finalmente se desvincula dela, daquelas lembranças do passado, ele então se desapega e ele consegue volitar, né?
Agora nós vemos aí que não é uma coisa automática. Vamos chegar lá e vamos pensar assim: pensei, eu nunca fui à França, gostaria de visitar lá o túmulo de Allan Kardec. Aí pensa no túmulo, pá, vai estar lá no cemitério de Père Lachaise. Não vai ser assim, né? Vai depender muito do nosso, da nossa possibilidade, né? Da nossa possibilidade, do nosso desapego das coisas materiais. Esses são os desafios da nossa estada aqui na Terra. Bom, aí o trecho nosso lá, né, em que se dá esse auxílio do André Luiz, da Narcisa, ao novo marido da Zélia. Diz assim, ó: comunicando à enfermeira generosa minha impressão de leveza, ouvi-a esclarecer: em nosso lar, grande parte dos companheiros poderia dispensar o aeróbus, transportar-se à vontade nas áreas de nosso domínio vibratório. Mas, visto a maioria não ter adquirido essa faculdade, todos se abstêm de exercer em nossas vias públicas. Essa abstenção, todavia, não impede que utilizemos o processo longe da cidade, quando é preciso ganhar distância e tempo, né? Então, isso aí é a solidariedade dos habitantes do nosso lar. Muita gente poderia se transportar com essa rapidez do pensamento, sem utilizar o aeróbico. Mas como isso ia deixar muita gente, né, entristecida, né? Porque não teria condições, muita gente, a maior parte das pessoas não teria condições de fazer isso, então todos utilizavam o aeróbico, né? Se nivelavam, portanto, a real situação da maioria dos habitantes do nosso lado. Então são aspectos interessantes do livro que o filme não tem tempo de narrar, né? O filme é muito dinâmico. Só quando a gente vai ler o livro é que a gente vai se apercebendo desses detalhes. Outro negócio que chamou minha atenção, bom, muitas coisas chamaram minha atenção, eu apenas pensei algumas. Procurei pensar aquelas que preocupam mais as pessoas, né? Essa situação aí do transporte, do mundo espiritual, né? E como é que ficam os animais no mundo espiritual? Como é que é lá? Temos animais? Não temos animais? Temos animais domésticos? Não temos animais? É uma grande preocupação, né? Eu sei que, por experiência própria, a gente tem grande afeição, se afeiçoa muito, né, aos nossos animais domésticos. Há um mês atrás eu perdi um gato que eu adorava, fiquei profundamente triste com a morte do gato, né? Quer dizer, e assim acontece com todos nós, a gente se afeiçoa a um cachorrinho, a um gatinho, a um papagaio, sei lá, é um animalzinho de estimação. E aí, será que a gente também perde para sempre o contato com esses animais, com essas espécies? Então, tem várias obras sobre isso, mas nosso lar já nos dá uma palhinha aí, ó. Entre os animais à solta na cidade, estavam as aves ibis viajores. Bom, então essa aí a gente não conhece, né? Não é animal doméstico, mas a gente vai falar dos animais domésticos mais abaixo. Capaz de devorar as formas mentais odiosas e perversas e de enfrentar assim as trevas do umbral. Então lá em nosso lar tem essas aves aí, ibis, né? Que são aves que vão, portanto, devorar aquelas formas perversas que estão lá em nosso lar. Mas eu quero me situar ali nos animais domésticos. Das janelas largas, observava curioso o movimento do pasto. Extremamente surpreendido, identificava animais domésticos entre árvores frondosas enfileiradas ao fundo. Olha aí que legal, né? Então devia ter lá uns gatinhos, uns cachorrinhos, né? O que mais que tem de animal doméstico aí? Ninguém tem leão, ninguém tem onça, nada disso. Tem os animais domésticos esses mesmo, né? Sei lá, de repente tem lá umas galinhas, né? Então é isso. Nas minhas lutas introspectivas, perdia-me indagações de toda sorte. Não conseguia atinar com a multiplicidade de formas análogas do planeta, considerando a circunstância de me encontrar numa esfera propriamente espiritual. Ele não entendia como é que eu estou no mundo espiritual e estou vendo, né, estou me deparando com tudo isso tão semelhante ao que existe na Terra. Lísias, companheiro amável de todos os dias, não regateava explicações. Esse Lísias é uma espécie de paramédico, né? Mais do que um enfermeiro, ele tem
é uma espécie de paramédico que cuida do André Luiz desde o primeiro momento em que ele é socorrido, né? O Lízia se afeiçoa tanto ao André Luiz que o leva para a sua casa, né? E faz de André Luiz um membro de sua família. A dona Laura, que é a mãe do Lízia, trata o André Luiz como se fosse mais um filho que ela tinha. Então, se tornou um amigo muito querido e muito íntimo do André Luiz. Então, Lízias é que dá as explicações seguintes para André Luiz. A morte do corpo não conduz o homem a situações miraculosas, dizia o Lízias. Todo processo evolutivo implica gradação. Há regiões múltiplas para os desencarnados, como existem planos inúmeros e surpreendentes para as criaturas envolvidas de carne terrestre. Almas e sentimentos, formas e coisas obedecem a princípios de desenvolvimento natural e hierarquia justa. Então, importante aí, eu grifei, existem planos inúmeros e surpreendentes, tanto para as criaturas do mundo espiritual, como nós que estamos aqui na Terra, né? Aqui na Terra nós não temos aí diversos países, países com cada um com as suas peculiaridades. No mundo espiritual, aqui na Terra estamos todos no mesmo plano, né? Se a gente quiser ir de um país para o outro, basta a gente pegar um avião, ir de navio, de repente se tiver a fronteira, a gente vai de automóvel, vai de ônibus. Para o mundo espiritual não é assim, né? No mundo espiritual, a própria complementação de nosso lar, as outras obras de André Luiz, foram mostrar que existem vários planos que se interpenetram, né? Nesse livro aí do Mário Frigeri, As Sete Esferas da Terra, que é baseado na obra de André Luiz, o Mário Frigeri, ele se detém dizendo quais são essas regiões do mundo espiritual. São regiões, portanto, que se superpõem, né? Então, ele coloca aí sete regiões. Daí o nome do livro, As Sete Esferas da Terra. Ele coloca o que o André Luiz fala dessas sete regiões. Começa com aquelas regiões mais profundas, trevas e abismo. Ali eu inverti, o abismo é a mais profunda. Daí o nome é abismo, né? É o abismo que é a pior delas, depois das trevas. São regiões subcrostais, quer dizer, estão abaixo da crosta terrestre. Depois nós temos a crosta, o umbral. Aí temos a esfera da arte, cultura e ciência, que é uma região de estudo. A esfera do amor universal e a esfera diretora do planeta. São sete esferas, portanto. Então, nós estamos encarnados, nós estamos na crosta, né? Agora, quando nós desencarnarmos, a região que está mais próxima aí da crosta é o umbral. Desdobramentos mostrados pelo Frigério vão nos identificar três tipos de umbral: o umbral grosso, o umbral médio e o umbral fino. E para nossa, a gente vive fugindo do umbral, né? Na reunião espírita, né? A gente vive de pô, umbral, né? E sai para lá, né? Dá três batidas na mesa, procura fazer tudo para não ir para o umbral. Mas aí a gente fica sabendo que o nosso lá está no umbral, né? É uma região próxima à Terra, mas no umbral, é um umbral que eles chamam de umbral fino, né? Um umbral mais afastado da crosta, mas é um umbral também. Uma região ainda que ainda não chega lá naquela região de estudo ali, arte, cultura e ciência, que é uma região onde a gente vai fazer os nossos cursos, se Deus quiser, quando nós tivermos condições para isso lá no mundo espiritual. E nessas diversas esferas aí que existem aquelas colônias que eu falei, a Morada Nova, Campo da Paz, Coradinha, etc. Na obra Libertação, que é outro livro do André Luiz, né, há referência sobre uma cidade situada no vasto domínio das trevas, limite com a Terra. Então vejam vocês, né, que existem cidades, existem colônias em todas essas esferas aí. É isso que eu quis demonstrar. Não existe apenas nosso lar. Existe no umbral fino, como nosso lar, existe no umbral grosso, próximo ali, a essas regiões, portanto, de maior sofrimento. Então nós temos
todas essas colônias. No livro Mundo Maior, que é outro livro, André Luiz nos traz notícias sobre uma organização de assistência em zona intermediária, atendendo a estudantes relativamente espiritualizados, mas ainda presos ao círculo carnal e a discípulos recém-libertos do campismo. Bom, aí são desdobramentos dessa ideia. Aí o livro que nós falamos aí, olha, o livro, nós falamos do Libertação, né, que é o sétimo livro, e falamos no outro, falando no Mundo Maior, que é o quinto livro ali. Né? Aí toda a série de André Luiz. Bom, posteriormente, outras obras psicografadas, inclusive pelo próprio Chico, vieram confirmar o que o livro Nosso Lar trouxe para nós. Né? O livro Voltei, do irmão Jacó, é um desses livros. É um dos livros mais interessantes também para quem quer conhecer mais sobre o mundo espiritual. Esse é um volume só, né? O André Luiz ainda viu que são 16 volumes. Mas o nosso querido irmão Jacó, foi Frederico Finder, quando esteve encarnado aqui na nossa cidade do Rio de Janeiro, diz assim no livro: a estrada que percorríamos marginava-se de flores. Algumas delas com pitalhadas em radiosa substância, o que convertia a paisagem numa cópia do firmamento. Árvores próximas pareciam cobertas de estrelas. A que país fora eu arrebatado pela morte? Se a chegada dele no mundo espiritual. Teria subido a terra até o céu, ou teria o céu baixado para a terra? Né? Tal a beleza que ele constata na chegada dele no mundo espiritual. As páginas 82 e 83. Depois ele diz mais o seguinte: vi desdobrar-se ante meus olhos elevados a paisagem florida e brilhante de um burgo feliz. Atravessávamos extensas e formosas avenidas, marginadas por vegetação caprichosa, quando tive o contentamento de ver alguns pássaros marcados por peregrina beleza. Cantavam estáticos, glorificando a divindade. Nas páginas 102 e 103. Esforço aí, portanto, de mostrar que o que nosso lar nos revela em termos de beleza, no mundo espiritual, outros livros também nos confirmam isso. E o Voltei é um desses livros aí mais significativos, mais interessantes sobre esse ponto. Bom, outro ponto muito interessante tratado aí no livro da Sulá diz respeito ao bônus hora, né? O Souto Maior, o livro dele, se chama Bônus Trabalho, mas o certo é Bônus Hora. O livro Nosso Lar tem todo um capítulo lá, capítulo 22, que fala sobre Bônus Hora. Vários capítulos. No 4 ele diz assim, ó: natureza do Bônus Hora não é propriamente moeda, mas ficha de serviço individual, funcionando como valor aquisitivo. Quer dizer, a gente vai trabalhar lá em Nosso Lar, nós não vamos receber uma moeda, não vamos receber uma cédula, vai ficar anotado na nossa ficha, né? De maneira que quantas horas nós tivermos trabalhado, vão ficar lá na nossa ficha, e isso vai nos dar crédito para que a gente possa ter uma série de aquisições no mundo espiritual. Benefícios do trabalho em Nosso Lar. Cada habitante do Nosso Lar recebe provisões de pão e roupa. Bom, ninguém corre de fome ou de frio, portanto. Né? No que se refere ao estritamente necessário. Mas os que se esforçam na obtenção do bônus horas conseguem certas prerrogativas na comunidade social. Né? Que prerrogativas serão essas? Nós vamos ver mais à frente. Mas ainda no capítulo 8 ele fala do jornal de trabalho. Né? A turma que viu a novela Viagem aí, lá no final da década de 90, depois foi reprisada em 2000 e qualquer coisa, né? No finalzinho lá da novela, a gente vê uma porção de espíritos só na maior tranquilidade, à margem de um lago, deitada no gramado. Eu me lembro muito bem dessas cenas lá no livro, na novela Viagem. Muita gente deve ter visto aqui a novela. Só que na coisa não funciona assim lá em Nosso Lar, não, né? É bom a gente saber. Então está aí, ó, no capítulo 8. Cada um de nós, os que trabalhamos, deve dar no mínimo 8 horas de serviço útil,
nas 24 horas que o dia se constitui. 8 horas por dia. Né? Os programas de trabalho, porém, são numerosos. E a governadoria permite 4 horas de expor extraordinário. Para isso, lá então, mais 4 horas. Aos que desejem colaborar no trabalho com muito boa vontade. Desse modo, há muita gente que consegue 72 bônus horas por semana. 72 bônus horas por semana. Então vamos ver aqui. São 4 com 8, 12. 12 vezes 6, 72. Né? Então tem um descanso. Embora não esteja dito ali que tem um dia de descanso, né? Está implícito na conta ali. Sem falar nos serviços sacrificiais, cuja remuneração é duplicada, às vezes triplicada. Então, minha gente, hoje a gente reclama, estamos encarnados, temos que trabalhar 8 horas diárias, 40 horas semanais. Quando tem que trabalhar sábado, a gente briga com o patrão. No mundo espiritual, a gente vai trabalhar 72 horas semanais ali, ó. Esse vai ser o nosso interesse. Então, vamos preparar. No capítulo 16, o bônus hora em nossa organização modifica-se em valor substancial, segundo a natureza dos nossos serviços. No Ministério da Regeneração, temos o bônus hora regeneração, no Ministério do Esclarecimento, bônus hora esclarecimento e assim por diante. Dependendo do Ministério onde nós exerçamos o nosso trabalho, nós vamos ter o bônus hora específico. Aqueles que são mais sacrificiais vão render em dobro ou em triplo. E a gente fez isso ao longo do livro. Capítulo 16 tem outra coisa interessante. Os fatores assiduidade e dedicação representam aqui quase tudo. Né? Então, no mundo espiritual, assiduidade e dedicação são dois requisitos que serão exigidos de nós. Tá? Coisas que nós também, muitas vezes, relutamos exercitar na nossa vida material, né? Qualquer coisa, por exemplo, a gente abandona a tarefa que voluntariamente nos entregamos, principalmente quando somos médios e tem maior gravidade ainda. Se somos médios e temos o compromisso de comparecer às reuniões e de dar a nossa capacidade mediúnica para que o trabalho se realize, e se nós por qualquer motivo faltamos, né? Nós estamos nos comprometendo. Assiduidade e dedicação são dois requisitos fundamentais para todos os setores onde nos coloquemos. Na casa espírita, no nosso trabalho, no nosso lar, com os nossos amigos, onde quer que nós nos situemos. É isso que a divindade espera de nós, né? É isso que nós devemos fazer. Capítulo 21. Quanto maior a contagem do nosso tempo de trabalho, maiores intercessões podemos fazer. Quer dizer, quanto mais bônus horas nós temos, mais autoridade nós temos para interceder por alguém que nos seja querido. Às vezes um familiar que está sofrendo e nós queremos auxiliar, nós precisamos ter créditos para isso. E esses créditos só vêm através do trabalho, através desse bônus horas que fica anotado nas nossas fichas individuais. Compreendemos aqui, quer dizer, lá em nosso lar, que nada existe sem preço e que para receber é indispensável dar alguma coisa. Olha como é muito semelhante, né, pessoal? Então nós temos que trabalhar para ter e para conquistar aquilo que nós desejamos. Quem quiser alcançar os níveis superiores de evolução ou se candidatar a uma nova encarnação deve superar os obstáculos. O principal deles é a preguiça. Uma dica é cumprir a cota mínima diária de 8 horas de serviço útil. Os mais empenhados podem fazer 4 horas de serão, no máximo. O esforço vale a pena. Quem acumula tempo de trabalho dedicado à assistência aos outros, recebe provisões extras de pão e de roupa e ganha certas prerrogativas, como visita amigos e parentes também mortos, acesso a locais de lazer e palestra nas escolas do Ministério. Mas todo cuidado é pouco. Nosso lar está longe de ser o céu e o governador-geral longe de ser um anjo. A cidade já enfrentou conflitos nada celestiais.
Então, meus irmãos, né, nós teremos muita coisa mais para falar, mas nós já estamos na hora que foi pedido para nós encerrar, né? Esses conflitos nada silenciais a que se refere aí são relativos à alimentação em nosso lar, né? Porque logo que houve uma época lá na colônia e os companheiros que lá chegavam, talvez até nas vésperas desta leva, a gente não sabe, né? Já tem tempo, a colônia foi fundada no século XVI, talvez alguns de nós já tenham até passado por lá, talvez nós tenhamos participado dessa situação. Então o pessoal chegava e queria ter alimentos substanciais para o que tinha aqui na terra. Foi necessário um grande esforço da governadoria, do governador, para que essa situação se acalmasse. Nós tínhamos colocado isso nas transparências, mas... Capítulo 9. Bom, é um texto muito longo, nós vamos suprimir, tá? Então esse livro foi um marco para a nossa doutrina, convenceu muita gente da necessidade de trabalhar e muito em favor da necessidade. Realmente, o Espiritismo antes, podemos dizer, antes do Chico é um e depois do Chico é outro, né? Nós temos aí relatos históricos sobre isso. Na própria época do Dr. Gisele Menezes, no século XIX, Bezerra se defrontou com lutas enormes dentro da própria Federação Espírita Brasileira, que a federação estava dividida, porque alguns queriam apenas estudar o aspecto científico do Espiritismo, não queriam prestar nenhum tipo de assistência espiritual às pessoas necessitadas, e os outros, né, o outro grupo queria justamente o inverso. Então, Bezerra trabalhou muito para unificar o movimento espírita no nosso país, né? Então o livro é um marco, porque a partir de Chico, a partir de Nosso Lar, a partir de todas as obras que sucederam, o movimento espírita ganha uma outra dinâmica e as pessoas acabam por realmente seguir a doutrina espírita graças aos exemplos que o Chico nos trouxe e graças à lógica que estava descrita em todas essas obras. Quem se dedicasse à caridade evoluiria mais depressa. É isso que a gente percebe em todas as obras que nos trazem Emmanuel, André Luiz e todos esses espíritos que participaram, inclusive, da codificação espírita, né, da elaboração da codificação. Quem ajudasse o outro se ajudaria. A generosidade poderia soar às vezes como egoísmo, mas o discurso deu bons resultados e estimulou o auxílio aos pobres. Chico Xavier soou para traduzir aquelas lições do outro mundo. Escutava as frases e estudiava com o lápis na mão, perplexo diante do mundo novo. Então Chico realmente, numa das noites de trabalho, em julho, ele se sentiu fora do corpo. E durante 2 horas ao lado de André Luiz e de Emmanuel, visitou uma faixa suburbana da cidade descrita por ele, lá do nosso lado. E para Chico, a tal viagem, uma das maiores surpresas de sua vida, não ocorreu por merecimento, mas por necessidade. Só assim ele conseguiria passar para o papel, sem trair a realidade, o clima descrito pelo espírito André Luiz. Então é isso. É isso, meus irmãos. Fica aí a lembrança da obra do best-seller aí, que veio pelas mãos do nosso Chico Xavier, Nosso Lar. Fica aí o convite para que nós estudemos. Nós vimos uma pálida, recordamos um pálido trecho aí do livro, né? Mas serve para nós homenagearmos o nosso Chico, inclusive, que agora no próximo dia 30 estará completando mais um ano do seu desencarno. Ele que desencarnou em 2002, né, quando a nossa seleção levantava lá o pentacampeonato, o nosso Chico desencarnava aí em Uberaba. Então vamos para 9 anos aí sem a presença física do nosso querido companheiro.
Fica aqui a homenagem a ele, fica aqui a homenagem a esta obra, que realmente vai marcar cada um de nós que resolvemos estudá-la. Aí, cada vez que nós a estudamos, nós encontramos fatos novos, encontramos coisas que passamos percebidos no primeiro estudo. Fica aí o convite, então, e fica aí a mensagem final, a direção. O caminho que trilhas é o caminho que fazes. À medida que avanças, estradas aparecem. Sobes assim ao monte ou desces ao abismo. Segues em linha reta ou vagueias a esmo. Atenta na jornada para o rumo que tomas. Só quem segue Jesus não perde a direção. Embora não seja de André Luiz, é de irmão José, acredito que essa mensagem fecha a nossa mensagem da noite de hoje, né? Todos nós temos o livre-arbítrio e precisamos nos decidir por aproveitá-lo bem, para que possamos crescer e aproveitar esta nossa passagem aqui pelo nosso planeta. Certamente estamos conseguindo, né? Vamos nos esforçar mais ainda, sabendo que só o trabalho vai fazer com que nós aproveitemos bem a nossa estrada. Muita paz para todos, muito obrigado e até uma outra oportunidade.